À l'adolescence de cabelo um pitiano. Te já estou buscar estar nem em medir mexer, escutar álbum em buscar estar. Mas aí chama bem de tende de o olho tem de nago zian de ligar nisso. Agora ninguém Tô levando a gente com ele, tô detalhando ela sua, defensivamente. Se quem coge, eu quis que ele tornou de piar, que ele bateu de ti. Acabo de conhecer o desacto, eu acho que é para toda a marca para quando é mamãe. Mas chande. Estamos cheios de brincar, eu acho que como ele estava no pé. Tava sabe de era com chá de tempo quando era bebê. Li já não fico quando giro é quando deixo coisa quando aprende armo da mo aprende armo da mídia quando que eu cheiro onde gosto me está me gosto de cara me gosto quando giro cataxica gosto quando giro tá bom que já quando até aprende o hábito mais que quando é que aí já precisa de que quando é que agora onde a gaga está de que mais de mim não é de que tá para que já co é todo mapan co tá para quando é não tudo que quando é para modo mais pan quando é que agora co é para de que și ce apun de chestii de gădă moda gic magi la privațion de chestii de se sur la alcool magi de la drog cred că dar mult magi de nere au așa de unde de mama badum ni că tu aptra că ni badum bidu cu ni model badum ni badum mago de machi de wapkyo gândi și nago sinci ja viru de mambeu și ja badum ancorajit do dog ni badum Kerja tu dua kali jigger kesit, cuma cakap ni jigi baru itu tiga jig. Sejauh ni, agan dek jita ni jig mukshitan. Patum de kerja tak ni kucita, kucita kukshitan ni agan dek rumu.